Oi, gente, tudo bem com vocês? Então, hoje tô aqui que eu vou gravar um vídeo que é mostrando essa Jiggly Slime. Eu acho que Jiggly se fala, mas eu não tô com ela toda por causa que o resto tá aqui, porque senão ela é muito grande. Aí, né, vai fazer muita sujeira, então eu peguei só esse pedacinho pra mostrar pra vocês. Eu acho que ela é Jiggly, porque, ó. E também, gente, deve estar estranho porque eu tô usando o microfone, mas eu tô usando porque meu pai e minha mãe estão assistindo aqui atrás de mim. Eu não vou mostrar eles, porque eles não querem aparecer. Aí, gente, vocês não vão ouvir o barulho da slime, mas eu acho que vocês vão ouvir. Ela não faz muito clique, não faz muito bubble pop, porque ela é digna. Mas, gente, eu acho que eu vou ativar mais ela. Aí ela não vai ficar tanto digna assim, mas tudo bem. Deixa eu mostrar pra vocês como é que ela ia ficar. Ela era bem durinha, então eu falei, eu não vou colocar pasta de dente nem creme hidratante. Eu vou colocar água pra ver se ela fica digna, porque eu nunca tive mais slime. Eu acho que é digna que se fala. Se eu estou errada, coloque aqui nos comentários. Porque eu nunca tive meu slime digno. Eu sempre queria ter pra ver como é que é a consistência. Aí eu coloquei muita água, sério. Que quase, tipo, escorregou da privada. Porque minha privada tem uma caixa. Coloquei ela porque eu tava colocando água na torneira. Aí quase que ela caiu. E bom, gente, ela tá muito boa. Enquanto eu mexo nela, eu vou falar aqui com vocês alguns avisinhos e algo do tipo. Bom, gente, eu não vou poder gravar muito vídeo. Desculpa, o celular está caindo porque eu estou sem o tripé. A qualidade do vídeo vai ficar ruim. Mas eu sei porque eu inventei de gravar à noite. Desculpa o jeito que eu tô vestido, eu tô de pijama assim. Porque eu fui inventar de gravar à noite. Bom, gente, também eu quero falar pra vocês que eu não vou, como eu tava falando, eu não vou estar gravando um vídeo nessa semana, porque nessa semana vai ter prova. E também teve os Zóias, que eu acho que eu falei na transmissão ao vivo que eu tinha feito, eu acho. Mas tudo bem. Eu disse que como eu mudei o nome do canal um pouquinho de mim, ainda vou fazer uma série tudo sobre mim, mas eu ainda vou continuar fazendo vídeo de slime, essas coisas. Olha essa slime, gente, eu acho que ela tava butter, se eu não me engano. Eu coloquei muita água, ela ficou digna, olha. Olha como é que ela tá boa. E, gente, também quero avisar que se eu estiver gravando um vídeo, alguém tá me ligando, algo do tipo, eu vou ter que parar, tipo, se eu estiver fazendo transmissão ao vivo e, tipo, algum dos meus amigos me ligar, eu vou ter que parar a transmissão ao vivo. Tá, continua. Ai, coisa boa. É o Bobo Pop desse slime. Não é o Bobo Pop, parece que a gente tá apertando água mesmo. Bom, continuando. Gente, escreva aqui embaixo nos comentários se vocês querem que eu grave um vídeo com os meus pais, ou com a minha irmã, ou com o meu irmão. Eu vou deixar aqui embaixo. Aí vocês escrevam aí nos comentários se vocês querem que eu faça vídeo ou com meu pai, ou com a minha mãe, ou com os dois, ou com o meu irmão, ou com a minha irmã, ou com os dois. Escreva aqui embaixo nos comentários. Vocês não vão estar ouvindo barulhinho nem nada, porque como eu disse, eu tô usando o microfone, né? Não é a primeira vez que eu já usei, se eu não me engano. E também eu tenho que postar alguns vídeos. Eu acho que eu vou postar, porque eu não sei se eu perdi esses vídeos, que eu acho que eu perdi. De alguns vídeos que eu ia postar em 2018, só que eu não consegui postar. Então, né, eu vou postar, tipo, o título eu acho que eu vou colocar numa playlist que vai estar vídeos que eu não consegui postar em 2018. Eu vou fazer uma playlist pra vocês verem alguns vídeos que eu ia postar em 2018, só que eu não consegui postar. Porque o meu editor tava ruim, toda vez que eu ia editar, ele parava, tava meio bugado, porque em 2018 eu sempre usava o KineMaster. No ano passado eu sempre usava o KineMaster, agora eu tô usando, acho que é Video Show, eu não lembro qual é que eu tô usando, o editor. E também eu quero avisar pra vocês que se o celular estiver caindo, essas coisas, porque essa qualidade do vídeo também tiver ruim, e a luz do vídeo também estiver ruim, porque ó, aqui pra mim tá um roxo bem mais escuro, pra vocês tá um roxo um pouco mais claro, quem me dera tá esse roxo, né? Mas eu gostei dessa cor. E eu acho que ela tá mendiga, ó. E também, gente, ó,
Toda vez que eu faço isso, tem algumas bolinhas, mas isso é normal. E também já vai deixando seu like e se inscrevendo aí embaixo no canal. E também eu quero avisar vocês que vai ter porque eu tô pensando, gente, que eu vou sempre postar vídeo, acho que no sábado e na segunda. Mas eu não tenho certeza, eu vou ver direitinho se eu vou fazer isso, gente. Mas tudo bem. Um beijo e bye bye. Fiquem com Deus. Gente, eu também quero divulgar o canal da Mundo da Belly. Vou deixar aqui na tela, Mundo da Belly. Vou deixar na descrição para vocês ir lá e se inscrever no canal dela. Vou também tá divulgando o meu Instagram, que eu vou deixar aqui na tela também, que é Dude_Diversão_Oficial. Eu ia mudar o nome, só que o meu Instagram ficava em outro celular. Só que o celular ficou com meu irmão. Então eu vou instalar o Instagram nesse celular do meu pai que eu uso. Aí, gente, eu vou ter que mudar o nome. Aí eu vou ter tipo que dois Instagrams, tá bom? Então, você já sabe. E também, gente, eu tô pensando em criar outro canal só pra, tipo, brinquedos, tipo, bonecas, esses tipos de vídeos, sabe? E também eu acho que eu vou criar um canal de games, mas eu não tenho certeza. E também, gente, eu preciso muito, gente, que você se inscreva no canal, porque estamos chegando a 20 inscritos. E também eu quero chegar muito aos 90 para poder chegar aos 100 inscritos. Então já vai se inscrevendo aí, porque estamos a rumo a hashtag 20 inscritos. Então já vai se inscrevendo e bye bye. Até o próximo vídeo. Bye.